O ônibus vai dar culpa, esse diabo no meio. Tem um tacuá. Ixi, já chegou o diabo. O diabo já chegou. Chegou? Chegou já o meu ônibus. Tem que soltar. Quer dar uma olhada? Porque que eu peguei saindo, ó. E tá na curva aqui, na curva aí saindo ali, ó. Eu peguei saindo. Esse voltou. Não, se você não quer ver, tá? Estamos chegando. Fala, nossa, quase taca no espelho. Potente mesmo, meu motor aí? É potente? Olha o grito do carro, até o carro. É, eu vi tu dançando. Ô, requebrado. Tu curtiu o vídeo? Eu não curti não, que foi mandado na